pronto a atuar, temos o bailinho da Casa de Povo da Terra Chã, com o tema Antes Casar que Ordenhar. É composto por 32 elementos. A mestra chama-se Joana Mel, escrito por Tiago Clara, a música de Albano Lemos, as cantigas Tiago Clara, guarda-roupa de Ana Teresa Cota, que é aqui da nossa freguesia, a coreografia é do grupo, tem duração de 40 minutos. Este bailinho tem 5 elementos que são aqui da freguesia, que são Albano Lemos, Raquel Martins, Fátima Oliveira, Rodrigo Oliveira e António Fraga. Pediram-me para dizer que tenho aqui a mulher mais linda, que se chama Mimi. Thank you.
todos tenho à disposição. E os assuntos ensaiados para manter a tradição. Bailinho, eu sou a criança, ver bailinhos nesta hora. E recordar da minha herança e dos melhores tempos de outrora. Carnaval, livro aberto para quem gosta de mim. É um remédio mais certo para quem gosta de viver. Carnaval é alegria, faz a alma doirar. E é um truque de magia que faz o povo vibrar. Esta tradição persiste em consolar nosso jeito. Ela anima quem está triste, ela dá quem está doente. É um céu de emoção, é um rochedo de luz. É a mais linda tradição desta terceira de Jesus. It's beautiful, afinal. Uma nice sala. I like this carnaval. Já dizem em Portugal e na região inteira que não há carnaval como aqui na Terceira. Um carnaval subtil que lembra os tempos de outrora. Não é como no Brasil, que eles andam só com as bordas de fora. Quatro dias de alegria, esta gente toda a rir. Vai haver muita gaitadaria, mas também alguns a desmoir. Alguns até a ressenoar, que fica feio este papel. Parece os carros a acelerar, começar a rali de São Miguel. E outros vão para apreciar, e os velhinhos já partilha. E a iria vem só me esquecer a roupa que a trazia vestida. Outros bebem às pinguinhas, até a garrafa ficar bem rasa. E depois vão de gatinhas, na hora de ir para casa. Até mesmo o sacristão, que no bagão da Lutó,
coitados, que eles obedecem tanto às suas senhoras, que eles ficam com os olhos arregalados, que eles ficam bem sentados até à hora de se ir embora. Ai, eu gostar e querer aproveitar com muita graça, mas bate por cima, ai, eu queria arranjar para mim um namorado. Eu ouvi falar no Canadá que aqui sempre tem boas potências, que no mundo não há homens lindos como os terceirenses. E não ouviste mal? Eles são lindos de consular. Podem até deixar-me com Portugal. Comprou-me lá. Oh, da man em Canadá. Ser todos como este sair daqui. Tudo muito bom. Eles não têm cara bonita. Deve ter muito bom. Eles comem muito hambúrguer com galinha frita. O homem canadiano não estima. Eles não dão paixão. Olha, querida, se eu salvo por cima, é que é de falta a expressão. Então. Ai, como eu queria. Oh, filha, toma atenção. Tivemos que fazer com a faxia. Oh, filho, de ser quarto dia, dá madeira a dar expressão. Ah, é, senti-me sempre muito sozinha. Nunca ter arranjado ninguém para mamar. Amar. Então, vamos dar uma voltinha. Vamos ver o que podemos arranjar. That's the high priest, man. É o balá! Epa! Eu tinha a semana inteira para o Vandandar roubar um pobre a vida inteira. Eu tinha para me esfolar à mão cheia. É por isso que toca dia vai parar o ministro à cadeia. É bom e nunca vi. Onde é que isto vai parar? É o IRS, é o IMI. E daqui a dias, o homem para vai ter que descontrola. Vocês estão olhando, não me dá vontade de rir. Enquanto às 4 da manhã estou dormindo, vocês estão se começando para lá a dormir. Está ruim esse Portugal. Isto ainda vai piorar. Eles agora roubam as lavradores e daqui a dias pagas os direitos de autores dos bailes de carnaval. É que é só um pouquinho. Se o governo arranjar agora, fora dos padres dar assistente aos filhos que têm de fora. Louvado seja. Eu agora vou-me assentar, os bailes é apreciar e mamar uma cerveja. É um badá, um badá, um badá. Ai, estás tão pesada. Onde é que foste arranjar esta saia rodoada? Ai, mimi fofura. É o último grito da loja corte e costura. Do chinês, não é tão bonita. Ai, roda, roda, dá um salavanco. Ai, até parece que desta saia foi o auxílio de banco. Sabes, linda, eu acho que vou aproveitar. E às tristezas por um final. E vou arranjar um homem para namorar nesse carnaval. É por isso que eu estou assim toda arranjada. Produzida e cheirosa. E toda de pelada. Amiga, até mesmo uma rosa. Ai, amiga, até mesmo uma rosa. Até fica mais mimosa. Ah, senhores, eu cortei os caracóis. E agora estão a tentação. Dantes pareciam girassóis em mudança de estação. Ah, meus senhores. Ai, estão branca com luz. Estão de com luz até. Ai, até lavada. Mesmo velha e lavada. Mesmo arranjada e lavada, meus seus. Faz muito mais que uma nova. Ai, estou branca. Ai, filha, vamos, temos de despachar. Se a fonense quer apanhar, vamos lá para sentar. Olha, sabes, eu também hoje, eu não queria muito avançar. Eu queria hoje mostrar aos encontros, porque hoje eu vim me engatar mas os chicos santos. Ai, vim dar um beijo naquela boca, vim apanhar aquele aparelho. Mas o problema é que dizem que eu estou uma bola quase arrastando os joelhos. Ah, mas sabes, olha, temos de despachar. Que há pessoas que achas tão importantes que mesmo que guardas querem apanhar. Algumas, olha, vêm 5, 6 horas antes para na frente sentar. Também alguma mais desconfiada, ai, não se debota nem um bocadinho. Chega a ficar às vezes com a bexiga toda inchada, com a greita, toda mijada, só para não deixar o marido sozinho. Não vou ganhar mais nada.
para a folia, cerveja bem gelada e boa companhia. Ai, Jus, o que é isso agora? Apaguem a luz, que o sujo está cá fora. Ai, Jeremias, ai, Jeremias, tu és tanto bom sujeito. Ai, eu já não te vi há dias. Estás cada vez mais perfeito. Ai, que estou se tu ficas vestido dessa maneira. Pois, pois, com dois maricas sentados à minha beira. Ai, Jeremias, chega de cá para mim. Diz lá se não comias um alcatra boa assim. Caralho de cruz! Vai-te arredar, vai-te arredar! Que eu nem sequer queria para a máquina de ressoar! Ai, não trates minha amiga assim! Que ela ainda vai virar Miss Terceira! Miss Terceira! Deve estar a gozar! Essa batonoura com pernas ao dia! Ai, também deve ter chardinhos! Mas o que tu achas não importa! Olha que muitos já têm vindo para tirar a sua porta! Muitos já devem para coroar! Para um assunto mais sério, só suco para restões de fundo se me entende. Ai, ressuscitar, ressuscitar. Ai, bicha, olha só se for para levantar esta amostra de salsicha. Pô, que não se andeu. Ah, mas nunca crescer. Dou-te mais de duas mulheres, posso até provar aqui, que se tu quiseres, e canta em inglês para ti. Cantar, cantar, o que será que vai sair? Posso começar? Podes começar, que é que és eu, Rui? When I see you through the night, should I push her for the right? Tava mesmo beautiful, but you never really got to, and you never felt my mind. When I see you through the door, when I go into your castle, my heart is very brass, when I stay with you. And I remember the kiss that we put way through the mist, with the dizzying I love you. Ai, que be... Bicha, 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 por aí era. Ai, que belos vis. Sai daqui, o Marquião. Quando quiser chouriço, e vou à chouçaria para vó. Olha, olha, Conceição, puxa aqui, tem no quarto. Oh, dear. Quem será aquele borrachão? Tu poderes explicar? É o Jeremias, lavrador. Queres mais a terra cheia? Dizem que é muito trabalhador, que trabalha desde manhã. Ai, mãe prima. Never vi um homem tão belo. Deve ser muito gostoso aquele caramelo. Vai-te fazer sentar. Senta-te aqui ao meu lado. Ai, só uma coisinha. E estou a ficar com o meu coração muito acelerado. Cala-te, sequer. Vai-te fazer sentar. Faz-te uma mulher, tu não me vais envergonhar. Ei, pesarra Ciela! Parece um poste da luz! É, poder-me sentar. E prometer que não incomodar nada. Hi, everybody! Hi! Hi! Ai, ai, mulher! Ai, ai, o que é que deu, mulher? Ela está-te a cumprimentar, ó clarão! Para saudar em inglês, usa-se esta expressão. Florel, com quem que julga estás a falar? Oh, vou dizer o céu! Take a reason. Não precisa brigar. Não precisa brigar? Porque ela simplesmente há de aprender a falar a quando o telefone chegar a retrair. Tu será que és capaz de falar palavras mais pacatas? Boi, é um rapaz, não é um animal de quatro patas. Tu também já estás a meter nuia, já me estás a cheirar mais da escola. Oh, calma, eu para ser um nice boy, isso é muito bem apresentado. Boy, boy, deves ter-te enganado. O que foi, beautiful boy? O que foi? Isto já parta, vais chamar a bomba, mas ao rato parta. Tu será que és capaz de falar umas palavras mais pacatas? Boi, é um rapaz, não é um animal de quatro patas. O teu homem tem quatro patas e tem dois corpos na testa também. Tu olhas dito que a mulher se acostar. Uau, o trilho que me zoar. Graça a isso tanto. Já vi que no Canadá a gente se trata bem. Oh, dear. Tanta confusão. Eu sou do Canadá. Eu apanhar um avião para tu terceira visitar. My name is Conceição. E ser solteira, e ter very much dinheiro, e queria tanto um boy da terceira to be my companheiro. Dinheiro! Dinheiro, pá! Ah, pá! O Jeremias está à estou! É tão disponível ali solteiro! Pronto para me amigar! Ou quer dizer casar, casar? Ai, we can nos encontrar numa zona mais escondida. Ai, assim podia contar.
muito mais mais É, até podemos comer numa área bem sossegada. Mas se for para o dinheiro, a gente não come nada. No dinheiro? Agora aí te conhecer melhor. Onde poder ser? E o poder me dizer? Ah, combinamos para amanhã. Pois a chefe pode ser. Atrás da casa do povo da Terra Chão. Não tem nada que saber. Mas já está a aparecer. Vê lá se me ouves que amanhã até vais ver o diabo a sair de meio das coisas. Será que eu estou esqueci? Oh, oh, será que ele não me está ajeitosa? Oh, de nada me serve ter dinheiro na carteira. Because eu sou solteira e você tira, parece que é a vida inteira. Oh, nha! Epa, essa vida chega cá de mim, o leve a vida a trabalhar, isto não pode continuar assim. Deixem-me sequer prestar atenção e ver se essa mulher vem ou não. Nhaau! Oh, Jeremy! É a quinta ao sol, vão? Ser malaguetas? Malaguetas, e até acabou. Oh, Jeremias, it's too late. Não fazer uma mulher esperar assim. É pensar que não querias saber mais de mim. Oh, mulher, too late, too late. Oh, mulher, todo desgosto. Se querias leite, fetches dites antes de eu ir ao povo. Oh, Jeremias. It's too late. Não ser late. Tu estar a meu lado. Não ser late. Tu estar atrasado. Oh, mulher, por que me atacas? Tu estás me deixando em brava. Se fosse para falar vacas, e tinha era ficado em casa. Oh, Jeremias, esquecer vacas, por favor. Because eu contigo queria falar. Tu ser o meu amor. Eu contigo querer casar. I want you for my company. E depois nós podíamos apanhar um avião e íamos daqui para os estrangeiros. Era uma linda ideia, se queria. Eu até não me importava, se não fosse para pior. Mas agora eu gostava de ter a conhecer primeiro. Nem fosse um carinho, ou uma dentada, ou uma ginhota, papá mal. Ai, Jeremias, não tem medo. Se for isso que tu querias, tu podias ter dito mais cedo. Chega-te para cá, minha bezerra linda. Para bem juntinho de mim, que os meus olhos nunca viram uma bezerra assim. Ai, Jô. Chega aqui. Olha, foi o nosso Jeremias. Não te quis a ti para se enrolar com o Vadias. Fico-te magoada. Pois sou uma linda açoriana. E vejo que fui descoada para aquela hambúrguer canadiana. Estou tão infeliz. Vai ser o meu fim. Que mal é que eu fiz para ser desprezada assim. Oh, Jojo, tu és uma flor. Ele vai se arrepender de verdade quando vê que aquele trator é de baixa qualidade. És linda e bem reconhecida. Tu tens o meu coração. Há quem diga que és tão parecida com o Padre João. Vê, amiga, vê. Eu estou a marmelar. Ai, tanto me castigo a ver eles se abraçar. Cracruz! Pelinha de Jesus! Será o Minhas que tu vim? O que é que estas duas queixas, quer dizer, estão aqui fazendo? Vê lá se nos deixas e não te trates como ovelhas. Vá lá chamar a queixa e é quem te fez as orelhas. Não precisar brigar. Nós todos temos sentimentos. Ai, eu acho que nós vamos precisar de padrinhos para o casamento. Ai, se vós aceitar acompanhar, me and my companheiro, eu poderia recompensar vocês com very much dinheiro. Oh, filha, pensas que nos podes enganar? Toma muita atenção, pois não podes comprar o meu pobre coração. Ai, amiga, está calada. Não sejas tu desta maneira. Olha que isto não custa nada e dá um jeitinho à carteira. Mas, não vou envergonhar. Nem quero muitas confianças. Por mim, vocês podiam levar era a cesta das alianças. Mas dizes,
E não me levem mal. Só vai um vestido de mulher para fingir e ser um casal. Tu és um grande cavalo. Até que podemos aceitar o convite de bom grado. Mas vocês primeiro vão ter que nos dar um dinheirinho adiantado. Epa! Tu tens multibanco? Tem sim, senhor. Ah, está falido. Está falido. Ser melhor o cheque, eu passar. Mas o casamento ser já amanhã. E vais realizar na quinta do Gual da Terra Chan. Please não chegar atrasados e fazer um bom papel. Because eu e meu namorado estamos muito apressados para ir para a lua de mel. Oh, minha amiga, sabes para onde é que podes ir? Para ver da merda! Estás apertada, vai fazer xixi! Não faças xixi aí! Tu és linda de consolar! Tu és parecida com a minha rainha! Ai, que conversa tão fofinha! Tu tão saber-me bem tratar! Abate quem ser rainha! Tu podes explicar? É uma cabrinha xixinha que costumo gnhau, gnhau, gnhau! Oh, Jeremias! Está já a noite seu? Nós temos de ir embora! Please tomorrow! Às vezes chega a hora! Ok? Vai! Vai, pode ser, pode ser! Vai ser amanhã que ela vai ver seis meias que a pomba fora! Que estás, não passas despercebida. E tu, vestido a rapaz? Ah, lindo homem para a minha vida. Deixa-me, estás estranhando. Estou assim só para trabalhar. Ai, estou-me enganando, parece que estás a gostar. Ai, Maria, quer dizer, com este dinheiro vou para o estrangeiro fazer algo muito importante. O que vais fazer? Sabem, ali em revistas, lá há especialistas na área de transplante. Algo a mim gostava de me doar e decidi encurtar a minha pilinha. Vê pôr em implantes mamários, meter um par de ovários e implantar uma franguinha. Ai, vai ficar linda, esbelta e sedutora. Ah, Kelly, não me tinhas contado ainda? Venha descobrir que vais ser cantora. Olha, devias aproveitar. Este é um momento. E uma canção vais apresentar, mesmo antes de casamento. Até posso apresentar umas cantiguinhas de novo CD meu. Mas tem que haver umas palminhas aqui de povo São Bartolomeu. E já que estamos do carnaval, vou apresentar aqui a música mais cantada em Portugal. A Marreca da Mimi. todos querem a Marreca da Mimi. Todos querem a Marreca da Mimi. Ai, eu diz que xixinha, que a minha marquinha era das mais procuradas. Uma marreca tão airosa, sempre tão cheirosa, com as penas cortadas. Ai, já nesta freguesia, houvera quem dizia que era a marreca mais gorda. Ai, redonda como um pão, dá para encher bem uma mão e uma tigela da sorda. Todos querem a marreca da Mimi. Todos querem a marreca da Mimi. Um dia o sacristão, mas o seu padre João estavam numa alegria. Os dois estão embaraçados, sempre tão abraçados, os dois na sacristia. Disse ao filho, toma atenção, vou pedir que me chão, aperta bem na cabecinha. Eu então não tinhas medo, pois até que só devido, não manjado sei na minha. Todos querem a marreca da Mimi. Todos querem a marreca da Mimi. Um dia aquele safado já estava desesperado, passou uma mão pela dianteira. Foste devagar mais abaixo e apertaste o cacho da minha bananeira.
viste que a minha marrequinha afinal era uma pombinha, coisa que ele também tem. Não quis ir cá para casar, agora há de ir apertar a marreca da sua mãe. Todos querem, todos querem a marreca da menina. Todos querem, todos querem a marreca da menina. Foi-se embora o Zé Direito, agora estou indo aqui. Cinco vezes agora, quem quer? A minha vez já vem. Ai, que caramba, baby. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Caríssimos irmãos, aos céus levantai as mãos e dai graças ao Senhor. Hoje é um dia especial, irá unir-se esse casal pelos laços do amor. Assim como Eva e Adão, Jeremias e Conceição, seus laços querem unir. Há que haver respeito, depois de um casamento feito, não há como fugir. E a seguir? Contas boas novas, diga que não há como fugir, é dos seus amigos de Altas Covas. Podeis todos ouvir que um amor ninguém para, aquilo que desunir ninguém separa. Daremos em seguida início ao ato matrimonial, uma fase da vida tão importante para qualquer casal. Ai, seu padre, vamos que o padre, mas ainda não reparei. Está para ir a pregar o noivo, ainda nem chegou. Ai, já estou vendo que isto vai dar. Ele já se arrependeu mesmo antes de casar. Vocês calem-se. Devem deixar uma coisa linda. Pois esta mulher, ela morre desgosto ainda. É para ser tempo. Oh my God, eu não acreditar. Ele me deixar no altar and não aparecer. Ele dizer que comigo queria casar. But I não compreender. Meus amados irmãos, eu nada posso fazer. E muito não posso esperar. Se o noivo não comparecer, a cerimónia terei que cancelar. Não vais cancelar, não, senhor. Então é melhor alguém ligar. Essa vida não aguenta. Um homem nem forra pode ter um dia de casamento. Oh, Jeremias, eu pensar que tu não vinhas. Ai, eu pensar que tu não querias saber mais de mim. E eu até pensar que tu tinhas caído por aí. Oh, ainda te vou abandonar, nem a ti, nem a ninguém, é para deixar de ganhar até casada com a tua mãe. Silêncio, por favor, e dai graças ao Senhor por este lindo momento. Hoje, Jeremias e Conceição celebram a sua união pelo sagrado casamento. Casar não é apenas casar, e na cama se deitar, levando horas a fazer o amor. Assim! Santinho. Casar é aproveitar cada dia, por vezes, até levar pancadaria, mas suportar a dor. E o pior de casar não é casar, é terem convidado este pateta, têm a cerimónia de pagar e ainda vai desviar o dinheiro da coleta. Ai, quem pudesse casar para unir duas vidas, assim não teria que andar com a freira à escondida. Ah, padaleoca! E o seu padre na cama, como é? Ah, filho, é muito pechinchinho. Minha filha, tudo o que é pequeno chega a grande um dia. Caríssimo, ai casar. Quem pudesse casar, talvez Deus me desse a salvação por eu tanto me deitar com a mulher do sacristão. Oh, Maria, você é um grande filhaca. Silêncio, por favor. Achou! Deus. Caríssimos, casar não é só casar, porque casar é um ato de casar, sem deixar que nada vos pare. Casar é casar. Casar é simplesmente casar, até que a morte vos separe. Mas é só até a morte. Fica bem esclarecida, porque eu quero tentar a minha sorte noutra vida. E quando isso acontecer e Deus para o céu vá, espera lá até. Vacas por dinheiro! Vamos lá!
meus irmãos, olhai nos olhos seus, juntai vossas mãos para receber a bênção de Deus. Jeremias, sim. Aceitas casar com a tua companheira, internamente respeitá-la, mesmo que tenhas que levar alguma vez com a frigideira? Mas é com o estrelado. Pode ser como tu dizes. Aceito sim, senhor. Aceito sim, senhor. E aceito o que diz que dizes. Conceição, aceita Jeremias, mesmo que ele beba todos os dias, como sinal do vosso amor. E é aceito. O que é que disseste? Aceito sim, senhor. Só me resta vos desejar um amor perfeito. Os noivos podem se beijar. Bolinha vermelha. Aqui. Foi um ato sublime de amor e de encanto. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oh, Jeremias. I love you. Tu ser meu Juju. Oh, meu amor, isto agora mesmo assim. Love you, love you, love you. Eu love you a ti e tu lavas-me a mim. Ora, e já que me és, vá para casa e lava os pés. E voltar o dinheiro nunca mais, nem pensar. E fiquem já reseados. Antes casar e embarcar, do que trabalhar para engordar. Munícipes! Ainda que uma dama, uma composição, que não é uma fantasia. Ele não pode encaixar, ele não vai conseguir. Ele é muito bom aqui. Ele é muito bom só tudo. Para falar que eu sou tudo, já é muito bom aqui. O assunto terminou. Jeremias casou com a Conceição. Ela agora já.
já chegou. Vem chegando a despedida e a melancólica canção que torna triste a saída deste tão belo salão. Adeus, linda francesinha, adeus, amanhã e mulher, adeus, até qualquer dia, se assim Deus o quiser. Meu amante nos convidou, fez um povo de encanto, encobrou o pai do filho, e do divino Espírito Santo. Seca a minha vida agora, a ver se a minha relação com o Albano já dura há 2 anos e meio. Vocês nem imaginam se um bocadinho o que é que faz.
a ver dizer a cantiga mais linda que eu sempre tive para ele. Se o Albão te dás-me das tuas, à noite tens uma chama, ai dás uma, ai dás duas, voltinhas na cama, que é o que respeitava da praia.